galera. Eu tô aspirando aqui agora, tá vendo? Olha como é que está. Vou mostrar o primeiro, depois eu mostro limpa. Vou dar a volta por ela, pra vocês verem. Já vou acoplar tudo certinho ali. Tá vendo aí? Ionizada. E aqui a água sempre. Ion fits. Então espero que vocês acompanhem, não percam. Com nós, corre lá, ó. Galera, finalizei tudo minhas tarefas de hoje. Limpei, deixei limpinho, aspirei, já tirei o cisco. Vou estar lavando o filtro agora para estar botando no lugar. Obrigado, um beijo, um abraço e